Galera, tá aí um pouquinho da Serra de Serra Talhada. Olha aí as barraquinhas, ó, na beira da estrada, daquelas plantas bonitas para o seu jardim. Você que quer invocar um jardim de plantas bonitas, plantas nordestinas, aqui você encontra. Entre Custódia e Serra Talhada. Aquelas plantas nordestinas lá da serra mesmo, aqueles cacto, tem de tudo. Tudo quanto há que você pensar, você vai encontrar por aqui. Tudo quanto há que você precisa de planta para o seu jardim, planta nordestina, você vai encontrar só aqui, viu? Só aqui nessa região, de Custódia a Serra Talhada.